Olá, pessoas lindas do meu coração, aqui é o Túlio, e galera, olha só, estamos aqui no canal com Princess Peach Showtime, o mais novo jogo da Princesa Peach. Ele saiu hoje, eu sou um hiper mega fã da princesa, e olha só, se você caiu de paraquedas nesse canal, seja muito bem-vindo. Eu adoro compartilhar minhas experiências aqui com jogos multiplayer, jogos que eu consigo jogar com os meus amigos, principalmente aqueles clássicos multijogador de sofá, gente, que se reúne todo mundo, a galera em casa, todo mundo joga junto. Pois é. Tem vários desses games por aqui, principalmente os da Nintendo. Inclusive, uma das últimas séries que a gente chegou a fazer foi de Super Mario Wonder. Mas de vez em quando eu também gosto de jogar alguns games single player aqui com vocês. E Princess Peach, infelizmente, é um deles, não tem modo co-op. Mas vambora, galera. Eu comecei o vídeo na tela de menu do Switch porque esse jogo inicia automaticamente, gente, quando você abre ele não tem tela de menu nem nada. Então, assim, só para conseguir fazer a introdução com calma. Se vocês estão ansiosos para conferir Princess Peach Showtime, assim como eu também estou, não esqueça de deixar o like, é muito importante para mim, importante para avaliação, muito obrigado. Inclusive, vocês podem perceber aqui na minha facecam que eu deixei a pelúcia da Peach e da Daisy juntinhas com o Pepino Mágico para acompanhar a gente nessa jornada. Vamos ver. Aí, a maravilhosa. Com seus dois servos Toads, né? Oi, princesa, eu tenho uma coisa pra você. Descubra um mundo de aventuras, sonhos e mistérios. Que gracinha. É, gente, vocês puderam ver aí, o jogo está, sim, legendado em português brasileiro. Que sabor, né? Olha só a Nintendo fazendo o mínimo para nós brasileiros. Ai, Peach deixa na mala com os Toads, coitados. Finalmente chegamos, princesa Peach! Vou comprar os ingressos, não demoro! Eu aviso quando conseguir! Enquanto isso, que tal dar uma passeada pelo teatro? Que vocês acharam da minha personificação do Toad? Até logo! Tá bom, vambora. Bem-vindos ao Teatro Esplendor, oba! Que gracinha, gente. Esse jogo, assim, não tem nem 30 segundos que a gente abriu e ele já tá esbanjando charme, né? O esplendor dos atores novatos é evidente. Ok. Esse bichinho não fala nada. Que emoção, mal posso esperar. Tá bizoiada no teatro, né, gente? Ok. Peach linda, belíssima os movimentos dela. Ela correndo. Levantando o vestido muito bonitinho. Diga, meu querido, o espetáculo da Espadachim está prestes a começar. Agradecemos a sua paciência. Bom, gente, esse é o início desse jogo, né? O jogo completo foi igual a demo, então eu já joguei ele, porque eu joguei a demo. Não sei qual espetáculo escolher. Eu até pensei em fazer gameplay da demo aqui no canal, mas como já tava. Ela saiu perto do lançamento do game, eu preferi esperar o game completo pra gente já fazer a série de uma vez. O quê? Por que não posso descer? Sinto muito, não é permitido passar daqui. Gente, esses bichinhos. Ah, Nintendo inventa cada uma, né? Ribaltino, ele chama. Estamos aqui para assistir os espetáculos, mas o sonho de todo ribaltino é um dia ser artista. Ok. E aqui ainda não abriu? Pois é, tá tudo cagado, né? A gente no teatro já todo fechado, mas beleza. Oi. A esplendista deste espetáculo é brilhante. Seu esplendor é deslumbrante. Você rima muito bem. Os esplendistas são os astros dos espetáculos. Iluminam qualquer palco com sua presença. Beleza, meu querido. Princesa Peach, estou com os ingressos. É por aqui. Onde fica a loja? Tem loja? Esplendista dessa peste é o máximo. Dessa peste é ótima, né? Eita, Princesa Peck. Vambora. Aqui está o seu ingresso. O teatro está lotado. Os espetáculos devem ser fantásticos. O espetáculo está prestes a começar. É hora de irmos para nossos lugares. Ah, o Toad falou isso? Mas é a voz do Toad cansa, gente. Ixi. E a malvadona da vez, essa Kinga aí, ó. Estrelando como protagonista, eu mesma, Ruby. Ixi! Nossa, coroa da Peck, os Toads, todo mundo ficou trancado para fora do teatro, coitados. A cara do bichinho. Ai, que dosinha.
Adoro as introduções dos jogos da Nintendo, gente. Princess Peach Showtime. Uai, traduzindo pro português brasileiro, ficaria o quê? Princesa Peach, é hora do show? Acho que é, né? Peach desolada. Que bonitinha. É uma estrelinha? Ah, quer saber o que está acontecendo? Bom, uns sujeitos mascarados estão causando desordens nos nossos espetáculos. Eu amei a pose da Peach, tipo assim. Ela não tá dando conta de absolutamente nada disso. Ela tá putaça. Assim, não podemos dar continuidade à nossa programação. Não sei o que fazer, porque o importante nesse momento de caos é dar continuidade às peças, né, gente? E aí, Peach? O que a senhorita vai fazer? Então, você veio prestigiar alguns espetáculos, mas agora está tendo que lidar com essa desordem, hein? Que dó. Preciso dar um jeito nessa situação, mas acho que não consigo fazer isso sozinha. E a Peach, assim, pensativa. Peach está cooking. Eu ficaria eternamente grata se você pudesse nos ajudar. O que você acha? Não tem voice acting nos jogos da Nintendo. Eu não sei por que a Nintendo ela só não bota, tipo assim, dubladores pra fazer a Peach e os personagens da Nintendo de uma vez, gente. Eles ficam nessa blablação esquisita. Mesmo? Você faria isso por nós? Tipo, ela podia conversar também com a fada, sabe? Eu não sei por que a Nintendo não faz isso. Ah, muitíssimo obrigada, de coração. Já tô chamando a bicha de fada, nem sei o que é isso, mas tudo bem. Ah, não, ela disse, ela é uma estrela, né? Ah, não, aí. Ah, não, mas é... Tulhaca, opa! Não, gente, é porque eu joguei a demo. Eu tinha esquecido, mas o meu consciente lembrou. Meu nome é Estela. Tinha que ser Estela a estrela, né? Não Estela a fada. Eu sou a fada do esplendor e tomo conta desse teatro. E você é a Peck? Adorei seu nome. Eu já contei pra vocês o porquê que eu chamo a Princesa Peach de Princesa Peck, gente. Eu e as gatinhas. Ah, história meio idiota. Com o poder do esplendor, conseguiremos recuperar o controle do teatro. O show tem que continuar. Concordo, fadona. Concordo. Os sujeitos mascarados que mencionei estavam na peça da espadachim. Vamos começar a pular. É igualzinho a demo, gente. Ok, então eu já sei o que fazer nesse trechinho e onde estão os negocinhos pra coletar também. A cabeça da Peach fica esquisita sem a coroa, né? Parece que tá achatada. Tipo assim, na verdade não tá achatada. Se você ver, tem o formato da cabeça da princesa mesmo. Mas como não tem nada ali, parece que fica tipo uma coisa faltando, assim. O castelo e os espinhos, vamos lá. Gente, então, depois eu explico o negócio da princesa Peck. É porque... não, depois eu vou explicar. Quando a gente estiver jogando, eu explico. Não pode falar enquanto a peça estiver acontecendo, entendeu? Esta é a história da espadachim, mas há algo estranho no ar. Hã? Ai, não. A mãozinha da Peach. Ui, assassinato! Tem alguém ferido! Nossa, começou assim, né, gente? Que drama, caramba. Os bichinhos com o nariz piscando. Será que os mascarados são responsáveis por isso? Ah, já sei. Tenho uma ideia. Vamos usar o poder do esplendor. Belíssima. Olha só. O poder da transformação de um cabelo, entendeu? Agora, com essa fita, você pode usar o poder do esplendor, Peach. Tente usar o esplendor para ajudar este ribaltino, esse corpo jogado aí morto no chão. Yes. Essa cena, gente, sabe o que essa cena me lembrou? A Hatch in Time, sabe? O trem lá, o trem do murder. Me lembrou essa cena. Ok, muito bonitinho. Oh, me sinto muito melhor. Esse dançandinho, que gracinha. Um dos poderes do esplendor é transmitir energia e fazer tudo resplandecer. Peach, com sua ajuda, poderemos restaurar a normalidade usando o esplendor. Let's go. Let's go. Olha, ela fala algumas coisinhas, né, gente? Não fala tudo, mas fala algumas coisinhas. Parece que essa área voltou ao normal. É melhor conferirmos se está tudo bem no castelo. Que legal, gente. É tipo um teatro mesmo, uma peça.
Ai, me lembra muito Mario Party também. Mario Party, Mario... Paper Mario. Me lembra muito Paper Mario, que também acontece no teatro. A Nintendo, ela ama meter os jogos dela em teatro, né? Super Mario Bros. É assim também, o Super Mario Bros. 3. Paper Mario, assim, eu acho incrível. Pois é, eles apareceram do nada e me atacaram. Me sinto novinha em folha. Gente, por que que eu chamo ela de Princesa Peck? Ai, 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 lá vem. Que medo! Olha, são os vilões mascarados. Pelo jeito, eles continuam dando trabalho. Ok, a gente usa o poder da fita pra espantar eles. Toma. E xablau. Beleza. Então, qual que é o rolê? Há muitos anos atrás... Será que eu conto tudo? Não, vou dar só um contexto. Gente, é uma coisa muito idiotinha, tipo assim, nada a ver também. É, tem um vídeo de um menino, nem sei se ele é youtuber, tipo, eu vou falar um pseudo youtuber, tá? Que eu vi tem muitos anos. Que não vou dar o contexto do vídeo também, porque eu não quero que, tipo, isso atraia hate pro menino nem nada, porque igual eu falei pra vocês, não tem absolutamente nada a ver, é só eu que achei engraçadinho e, tipo, e a gente deu uma zoada por causa disso, mas não tem absolutamente nada a ver. É um menino. Opa, coração. Eu nem tava precisando, mas tudo bem. Que, tipo, ele fez... Era um vídeo no YouTube de um menino falando, tipo... Ai, que ele adorava jogos, assim. E só que no vídeo ele fala de um jeito que parece que ele, assim... O gamer, entendeu? Parece que ele, assim, conhece tudo no mundo dos jogos. Só que, tipo assim, tava pra ver nitidamente que ele não... Tipo, não sabia das coisas que ele tava falando. E aí ele tava falando de Mario. E aí ele foi e lançou, né? Ah, porque o Mario tem que... É, tem o vilão do Mario, que é o Bowser. E ele tem que salvar a princesa Peck da garra do Bowser. Tipo, ele falou desse jeito, gente. Eu não tô zoando. Oba, agora podemos continuar. E tipo assim, ah, Tula, você tá zoando o menino por falar o nome errado? Gente, é só porque eu achei engraçado ele pronunciar a princesa Peach como Peck. Eu nunca vi ninguém chamando a Peach de Peck. E foi muito engraçado, porque assim, isso é uma esplendorita. Serve como prova de seus esforços e suas conquistas. Ela contém uma energia resplandecente, colete todas que puder. Tipo, eu já vi geral, a gente tem que coletar isso aí tudo no negócio da Peach, viu, gente? Eu já vi a galera, tipo assim, muita gente chamando Bowser de Bowser. E tipo, foda-se, você chama os personagens como você quiser. Mas é porque ele... Daqui conseguimos ver bem o castelo, estamos cada vez pertinho. O que? De onde vieram todos esses espinhos? Do castelo, ainda vendo, não, filho? É, mas ele, gente, tá falando numa convicção, como se ele, tipo assim, super jogasse Mario e super entendesse tudo de Mario. E os cacete A4, sabe? Então, ver ele pronunciando, tipo assim, os nomes não da maneira como eles são, oficial, e chamando a Peach de Peck, ai, gente, eu quebrei. Assim, igual eu falei pra vocês, não tem nada demais. E, tipo assim, o menino não tá errado. Tipo, ele pode pronunciar do jeito que ele quiser. É... Te devo uma por nada, meu querido. Mas é só, eu achei engraçadinho, assim. Eu achei inusitado. Que no vídeo ele me lança um Princesa Peck. É só isso. Tem absolutamente nada demais, né? Aí deixa, então, eu e as gatinhas, a gente que zoa na Peach, chamando ela de Peck. Enfim, nossa, Tully, que história super interessante, né? Pois é, galera. Bem interessante mesmo. Estou com saudade das flores. Para não dizer que não falarei das flores, meu querido. Beleza, essas moedinhas, gente, se eu não me engano, serve pra gente comprar coisa na loja, que tem uma lojinha nesse jogo, pra você mudar o visual do vestido da Peach. Que lindo, tudo florido de novo. E a gente coletou um laço diferente. Acho que você só colecionava, não sei se muda alguma coisa não. Beleza. Vamos continuar. Que falta nos faz a espada Shin? Quem será que é essa tal espadachim, né? Ai, não! Deixa eu só liberar isso aqui primeiro, ó. E aqui tem um... Nice! Uma... Esqueci. Esplendorita? Você fez as flores abortarem? Sim! Eita, a dicção tá que tá hoje, hein? Olha cá. Beleza. É muito fofo os bichinhos agradecendo a Peach, velho. Este é o esplendor de espadachim. Peach, acredito que juntas podemos usar esse poder. Vambora, minha querida. Agora é o momento... Eu ia falar Sakura, não é Sakura. Sailor Moon. Hum?
Ai, muito linda, muito perfeita. Peque espadachim. Perfeita. É espadachim, será que você é? Vambora. Gente. Ai, muito divertidinho. E tipo, a voz da Peach mal muda também, né? Quanta destreza, um verdadeiro espetáculo. Elegância em pessoa, eu sou, minha filha, eu sou. Princesa Peck Espadachim. Precisamos da nobre Espadachim, cá estou eu, meu amor. Oi, tudo bom? Que bonitinho. Uau, você é mesmo Espadachim? Sim. Beleza. Tá, aquilo que eu fiz, gente, é, nesse jogo eu tenho um botão que é o botão de dar close. E eu não tô zoando. É, eu vi isso na demo, e por isso que eu já fiz ali, porque eu achei suspeito aquele lugar. Mas eu vou mostrar pra vocês. Tem lugares específicos que serve pra gente dar close, entendeu? Ó, vocês vão ver. Acho que daqui a pouco tem um. Nem mais um passo! Daí que eu estava com a mão ocupada tomando meu cafezinho. Beleza? Aqui fala os controles, mas eu já sei, gente, que eu joguei a demo. Tá. Ui. Beleza? Ah, pode vir, pode vir. Pode vir que tá muito tranquilex. No way. Muito bonitinha. E aí? E aí, quem é o próximo? Muito bom. Ai, mas é aquilo, gente, igual eu falei. É, sobre o negócio da PEC. Aqui, ó, aqui é o negócio da close, ó. Se você passar pra uma área intrigante, aperte o botão de dar close para fazer um close. Vamos dar close. Eu amo. E, tipo, é, meu negócio da Princesa Peck, gente, igual eu falei, não tem absolutamente nada a ver. E, tipo, eu não queria dar. Eu não quis dar muitos detalhes, tipo, do vídeo. Justamente porque, tipo, eu sei como as pessoas podem ser meio merda na internet. E eu sei que, tipo, assim, só de eu falar isso vai ter gente que vai querer procurar esse vídeo pra xingar o menino. Mas, tipo, assim, ai, só esquece isso, entendeu? Se eventualmente alguém achar esse vídeo do menino falando Princesa Peck, gente, deixa o coitado, sabe? Isso é, tipo, 2016, eu acho. Tem muitos anos mesmo. Majestade, o que será de nós? Oh, pobre espadachim. Ah, é nobre, né? Pobre não, ó. Olha aqui, ó, eu dando close. Por favor, salve o nosso rei. Vou salvar, fica, calma lá. E eu não sei se vocês perceberam também, mas que o Switch está suando para rodar esse jogo. Principalmente nas cutscenes, ele dá umas travadas bem esquisitas. Não é uma travada, mas ele dá uma lagzada. Vocês perceberam, gente? No way! Tipo, pera aí, eu preciso esperar ele me atacar. Vem. Beleza. É tipo um sistema de... como é que fala? De parry. Bem tranquilinho. Mas vocês perceberam nas cutscenes que o jogo dá uma lagada bem bizarra? Vem. Opa. Oi, Túlio, tudo bom? É isso aqui, ó. Tem que esperar. E faz assim, ó. Aí, ó, assim, ó. Tá apertando o botão errado. Aí. Ui. A voz da Peach ficou muito esquisita. Beleza. Aqui a gente dá esse ataque pra cima. A espadachinha está aqui, atacar. E os controles da Peach são... Vocês estão achando que vocês estão indo pra onde? Tcha. Deixei um ali escapar só porque eu tenho misericórdia da vida desses próprios bichinhos. Ninguém viu tomando um dano todo burro ali, mas beleza. Os controles estão bem fluidozinhos, bem gostosinhos. Beleza, falta mais uma. Pra gente concluir essa parte. Ai, Peach, que é isso, filha? Ok. Xabau, gente,
Tá, deu 23 minutos. Rapidinho. Não, não vou pausar agora. Vai ser sacanagem pausar na cutscene, né? Cutscene sim, né? Pseudo cutscene. Tá. 2 segundos, peraí, que eu botei coisa no forno, tenho que ver se tá pronto. Voltando, estava fazendo no forno uns biscoitinhos de nata. Que o Marcelo fez, na verdade, ele deixou congelado pra eu poder esquentar no forno, só que... Eu meio que deixei queimar porque eu distraí com o jogo. Ops. Mas dá pra comer ainda. Depois eu vou comer. Esse é o meu show. Te desafia a um duelo? Esse biscoitinho que deixa sua boca seca, gente, sabe? Acho que é de nata mesmo. Sou otária! E aí, vai fazer o quê? Toma! Tranquilinho, né, gente? Tranquilinho. Deixa eu só ver o negócio do controle. Eu vou falar alguma coisa. Aperte A para saltar e esquivar dos ataques inimigos. Isso eu sei. Ó. Oh. Beleza, e aí? Muito burro não ser, piranha. Planta piranha, na verdade, né? Perceberam o lag? Olha. Meu Deus. Ó, oh, que lindo. Primeiro ato. O castelo e os espinhos. Não deve ser só isso, a parte do espadachim, né, gente? Eu acredito que cada teatro, cada peça vão ter, sei lá, 3 atos. Ok. Foi 100%? Eu acredito que deve ter sido 100%. Nossa senhora, hein, gente? O negócio, a fita no chão. Andando a 1 frame. Conseguimos, juntas aprendemos como usar o poder do esplendor. Mas o teatro ainda não voltou ao normal. Me pergunto se esses fios fluorescentes e esse símbolo no chão tem a ver com isso. Será que tem a ver, ô Estela? Imagino que os demais espetáculos também estejam precisando de ajuda. Vamos conferir. Vamos. Perfeito, gente. Estela, você sabe o que está acontecendo? Eu não sou a Estela. Estela é essa fita aqui que fica me seguindo. E você? Você quer um amuleto do coração? Faz o maior sucesso entre os artistas emergentes. Quem leva este amuleto consigo... Consigo tem 3 corações extra a seu dispor. Quero. Então, o que você acha que é um amuleto do coração? Ah, isso é tipo assim, modo fácil? Não, não quero não. Em modo fácil, não quero, porque a gente é gamer. As escadas estão bloqueadas. Aqui a lojinha. Tem algo estranho com este ato hoje. Ah, pois não. Gostaria de ver os lindos vestidos que tenho em estoque? Aceito moedas como pagamento. Olha o capitalismo, né? Tipo assim, meu Deus, tem alguém invadindo esse teatro. Ele está muito misterioso e tá tudo bloqueado. Opa, cliente, dinheiro, tiozinho. Também tenho fitas adoráveis pra vocês, Estela. Querem dar uma olhada? Olha, quero sim, por favor. Vamos ver o que tem de bom aqui pra comprar. Sejam bem-vindas, a quem posso servir? Então, vamos lá, o Papec primeiro. Vestido de bolinhas, vestido de listras. Vestido de... Nossa, isso aqui é... tá parecendo uma pipoqueira, não tá parecendo uma pipoqueira? E a Estela... Ah, tá, beleza, peraí. Vamos ver a Papec primeiro. Olha que linda. Vestido tons de rosa. E vestido degradê. Que parece muito com o visual tradicional do vestido da Peach de Nintendo 64, gente. Que ela tinha uma borda rosa, assim. Eles mudaram o design, né? Enfim, quem jogou a Nintendo 64 sabe o que eu tô falando. Não, eu achei todos bem feios. Vamos ver da Estela, peraí. A fita vermelha, fita azul, fita amarela. Nossa, fita amarela fica assim. Fita preta, olha. Fita azul clara. Ah, azul clara é uma gracinha. Oh, eu vou... Ah, mas eu só tenho dinheiro pra comprar um, né? Então eu vou comprar pra Pique. Pra Pique é ótimo. Pra Peach. Vamos ela de pipoqueira? Nice. É. Vestir agora, sim. A Peach pipoqueira. Linda. Ai, ai. Beleza. E aqui, a vaqueira solitária. Ah, então eu posso entrar em todos. E aqui, o Festival das Delícias. Ah, então já tá tudo liberado? Tudo assim, né, gente? Ai, que legal, é porque a demo a gente é direto pro Festival das Delícias. Aí tem o da Vaqueira. Vaqueira Solitária. Morri com esse nome. E aqui?
Dá pra gente descer, eita. Este é o subsolo do teatro, mas tem algo muito estranho aqui embaixo. É, entendi. Coisas que eu não consigo ver ainda, né? Entendi. É tipo, é o modo... Deve ser Boss Rush isso aqui. Ou algo, tipo assim, sei lá, o boss final deve ficar aqui. Ou uma galeria? Ou qualquer coisa do tipo. Tá, vamos voltar lá pra cima. Eu pensei, então se a gente tem... A espadachinha a gente já fez, tem o Festival das Delícias, que tem na demo, né? Então não é muito novidade. Tem a, o Festival da a Vaqueira Solitária. E essa aqui, que é a... Arte Ninja das Águas. Ai, vamos jogar esse, gente, nessa gameplay. E aí no episódio 2 a gente faz os outros dois. Acho que dá pra fazer umas duas peças por vídeo, né? O que vocês acham? Arte Ninja das Águas. Curioso, gente. O jogo tá uma gracinha, né? Eu estou amando. E assim, gente... Comentei com vocês que eu sou muito fã da Peach. E desde que eu era criança mesmo, tipo assim, bem criancinha, que eu comecei a jogar videogame, eu sempre fui fascinado com a Peach. Todas as histórias clássicas de ninja começam em um vilarejo. Bom, parece que não poderemos ir por ali. Uhum. Não tem nada pra cá. É jogo, porque normalmente a Nintendo é safada em esconder uns segredinhos. Opa! Tomaram um vilarejo! Se me lembro bem, tem uma passagem secreta. O caminho para o casarão está bloqueado. Ninguém passa por aqui. Ah, tá. Descobri então o caminho secreto, né? Caminho secreto nem tão secreto assim. É a Peach Popoqueira! Gente, eu amei que... Vocês já viram o vídeo da Queixuda no Twitter? Eu vou botar um trechinho aqui pra vocês verem. Ué, gente! A Queixuda agora tá de padeira! Ué, gente, que a Chula agora tá trabalhando com pão de queijo. Ué, gente, que a Chula tá trabalhando no Carioca Mix. Ué, gente, que a Chula tá na pizzaria. Gente, a Chula tá trabalhando no Caldo da Rosa. Gente, que a Chula tá trabalhando no Novo do Real. Ué, gente, que a Chula virou popoqueira. Ué, gente, que a Chula agora tá de padeira. Mas falaram, eu vi no Twitter, que tipo, a Princesa Peach nesse jogo tá parecendo a popoqueira. Ah, Queixuda, que cada hora ela tá num lugar diferente, fazendo uma coisa diferente, uma profissão diferente. O casarão fica logo ali, beleza. Ah, peraí, rapidinho, peraí. Aqui não tem nada, né? Ô, Tuliaká, deixa de cismar, tá doida? Mas, gente, desde que eu era, tipo, bem pequenininho, eu sempre fui... Ah, não pode, é parte de stealth, entendi. Ô, inferno. Perco o coração ou não perco o coração? Eu sempre fui muito fã da Peach. Tipo, todos os jogos da Nintendo... Ah, tá, é só olhar pra trás, beleza. E o meu treino não serviu pra nada, aparentemente. Oh! Nossa! A passagem secreta. Todos os jogos que dava pra jogar com a Peach, que eram poucos, né, gente? Na época do CT4 tinha, tipo assim, Mario Party, Mario Kart. É, eu fazia questão de jogar com a Peach, tipo assim, aqui tem passagem secreta, quer ver? Não tem passagem secreta? Eu achei que tinha lá atrás. Ouvi falar que tem uma passagem secreta. Ah, pois é. Uma passagem secreta não tão secreta assim, né? Mas... E uma das maiores frustrações, assim, era que... Ahá! Opa, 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 opa. Ah, não tem nada pra cá. Era que no Smash Bros. De Nintendo 64... Nossa, me lembrou Yoshi Crafted World. Oi? Como você conseguiu encontrar esse lugar? Será que você é a ninja da lenda? A ninja da lenda. No Smash Bros. De Nintendo 64 não dá pra jogar com a Peach. Não existe a Peach no jogo. E eu lembro que na época, gente, eu tinha visto na internet... E assim, internet em 2002, 2004... Era outro universo, né, gente? Era outro mundo da internet. Tipo assim, se hoje em dia a gente já não consegue confiar nas informações, imagina nessa época. É, me impressiona que tem chegado aqui. Talvez você possa nos ajudar. Eu vou tentar o meu possível. Eu acho que eu fiz besteira, mas tudo bem. Eu lembro que eu tinha visto na época na internet, tipo assim, como desbloquear a Princesa Peach no Smash Bros. De Nintendo 64. Só que eu tinha como, gente, que a Peach não tá no jogo. E eu acreditei. E, tipo, eu tentei fazer tudo que o pseudo-guia disse que era pra fazer. E eu não liberei ela. Eu lembro que foi, tipo assim, a maior frustração de todas. Mas aí, logo depois, tipo, um tempo depois, num aniversário de um coleguinha que eu fui
numa casa de festas aqui que tem em Belo Horizonte, que é tipo super burguesinho. É, e tinha uma parte de videogames, e aí tinha o GameCube. Ah. Belíssima, hein? Tech Ninja, com as havaianas vermelhas ali. E aí eu fui nesse aniversário desse coleguinha na casa burguesa, na casa de festa burguesa, e aí tinha a parte de jogos. Deixa eu ver os controles, esqueci aqui, eu não sei. Aperte no momento certo, salte de uma parede a outra para subir. Ah, tá, tipo wall jump? Nada aqui. Ah, tá, nossa, tá na minha cara mostrando, gente. Nada aqui também. Beleza. E aí, na parte de jogos, tinha o GameCube. E na época do GameCube, tinha o Smash Bros. Melee, né? E aí, no Melee tinha a Peach. E aí, eu lembro que eu vi o Smash Bros. Eu fiquei tipo, ah, eu conheço esse jogo. Só que eu nunca tinha jogado ele. E aí, eu vi a Peach na tela de seleção de personagem. Nossa, mas eu fiquei tão feliz. Eu passei o aniversário inteiro só jogando, tipo... Vamos ver o controle. Esconda-se na vegetação para se aproximar dos inimigos de forma oculta e aperte B para golpeá-los. Doido. Ah, eu amei. Quanta agilidade. E aí, gente, eu passei, tipo... que legal. Eu passei o aniversário, tipo, inteiro jogando Smash Bros. Com a Peach, tipo assim. Ai, foi muito bom. Enfim, essa babação toda só pra falar com vocês que eu sou, tipo... muito fã da Peach. E... que eu sempre gostei muito dela. E eu sempre gostei de jogar com ela nos jogos. Aqui tem coisa? Ah, acho que aqui tem coisa, hein? Ah, se o ninja tivesse aqui... dá um close. Close de ninja. Obrigado. Espera, não me diga que é você. Sou eu mesma, minha filha. A mais ninjuda de todas. E, gente, eu não sei se vocês sabem também, mas é... a Peach, ela já teve um outro jogo próprio há muitos anos atrás, antes desse. Aqui dá pra dar close? Aqui, ó. Aqui é a área de close? É a área de close. Que é o Super Princess Peach, se eu não me engano. Acho que assim é o nome do jogo. Que é um jogo de Nintendo DS. O primeiro DS, gente. Velho pra bosta. Que é tipo um jogo da Peach, um jogo de plataforma da Peach. Ele tem lá seus defeitos e seus closes errados. Mas... é um jogo que eu pude jogar na época do meu DS. Simplesmente fenomenal. Eu amei ele, como mega fã de Peach. Eu sempre quis ver, tipo, a Peach sendo protagonista de outros jogos. E então, assim, ver que Princess Peach Showtime existe... esse jogo é tipo um sonho pra mim, sabe? Eu fico imaginando... como que eu subo aqui? Ah, deve ser... é ali, né? Peraí. Como é que eu faço, bichinho? Use a técnica de se camuflar na parede. Ah, tá! Entendi. Entendi, assim, né? Incrível! Eu penso, tipo assim, no meu eu de... no meu eu criança, no meu eu pré-adolescente, vendo que esse jogo existe, tipo assim, se esse jogo existisse na época que eu era mais jovem, nossa, a gente ia pirar, sério, tipo assim. Meu Deus, eu acho que esse sonho, esse jogo é um sonho de toda criança. Eu falo criança porque, né, gente, as crianças têm emoções mais fortes quanto a isso. É... você tá rindo de quê? Louco. Eu, hein, libera os bichinhos, tadinho deles. Muito bonitinho vocês, muito bonitinho vocês. Cuidado, tem muitos inimigos à frente. Não, mas eu sou a Ninja Pack. Esse jogo é tipo o sonho de qualquer criança que é doida com a Peach. Tipo assim, eu... Se esse jogo existisse quando eu fosse criança, gente. Sério, seria tipo assim, minha vida esse jogo. Ui. E não tô falando que esse jogo é pra criança, tá, gente? Muito pelo contrário. Eu vi, tipo assim, uma das coisas que a galera tava... falando de ruim, né, criticando esse jogo, é que, ai meu Deus, ele é fácil demais, que é um jogo de criança, não sei o que lá. Discordo completamente, eu não acho que ele é um jogo de criança, e eu não acho que só porque, tipo, ele não é super mega difícil pra cá, né? Gente, peraí, eu tô deixando uma coisa pra trás, não tô deixando uma coisa pra trás? Rapidinho. Não, não é isso, peraí. Eu subi aqui em cima? Subi, não subi? Eu tô doido, tô na casa. Conversando, acaba me distraindo.
Mas não é porque um jogo não é um Dark Souls da vida que ele é, tipo, pra criança, velho. Esse jogo é pra todas as idades, pra todo mundo. Tipo, claro que pessoas mais jovens vão se emocionar mais com Princess Peach Showtime, mas ainda assim, eu tô amando esse jogo, eu tô super feliz que ele existe. E, tipo, meu Deus, é um sonho de criança meu sendo realizado. Entendi isso? Vocês conseguem entender esse sentimento? De, tipo, véi, é, isso aqui pra mim é o meu jogo de sonho de criança. Então, tipo, ver ele existindo hoje em dia, nossa, eu fico muito, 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 muito feliz. E, cara, ai, ele é tão gostosinho, ele é tão fofinho. Eu dou xabol, não sei o que eu faço, filho. É, né? Peraí. Aê! Ah, molecote! Gostaram? Eu perdi alguma? Não perdi nenhuma por enquanto. Você é o meu sensei? Não baixa a guarda! Estão atrás dos pergaminhos. Ah, os pergaminhos são meus. Ok. Não deixe ele escapar. Não vou deixar não, velhote. Pode ficar sussa. Deixa eu ver. Aqui tem cara de que tem coisa, não tem? Aqui, assim? Tem a cara de que se você escalar isso aqui, você vai encontrar uma... um grandíssimo nada. Isso mesmo, Toriaká. Ah, mas aqui dá, é área de dar close, ó. Mas aí, eu joguei muito horrores o jogo da Super Princess Peach, né, o primeiro jogo da Peach como protagonista no Nintendo DS. É um jogo divertidinho, tem lá seus problemas, mas é um jogo, tipo, muito legal. E pensando aqui, caso vocês estejam gostando dessa gameplay, caso vocês queiram, né, que eu faça a série completa do Princesa Peach, é hora do show aqui no canal, e queiram ver mais jogos da Peach, tem esse de... Nossa, aqui não parece que é pra dar close? Tem esse da Peach, que é mais antigo de Nintendo DS, mas ele é um clássico, é muito gostoso, que eu posso fazer série dele no canal também, se vocês quiserem, então deixem nos comentários sobre essa ideia. Ah, aqui é tipo um auto-run da PEC. Entendi, entendi. Ó, que louco! Xablau. Nó, chique, hein? Curti, gente, curti. Muito legal. Ah, Nintendo... Ah, não, eu peguei que susto. Que isso? Que susto, eu achei que era pra pular e eu tinha perdido. A Nintendo vive fazendo uns negócios desse, né? Separando, tipo, estrela de fragmento e tal. Tem isso em Kirby, tem isso... Ai. Ah, perdi o bichinho! Acho que era pra bater no... Ih, gente, eu fiz besteira. Ih, eu acho que eu fiz besteira. Eu só percebi agora que ela tava... Peguei? Hã? Doido. Ah, tá, eu que controla. Ah, tá, eu que controlo. Eu tenho que pular na medida, Tuliaká. Você tá sendo louca? Ah. Ah. Não entendi nada dessa parte, mas tudo bem. Oh, que legal. Yeah. Perdi algum? Eu perdi um! Ah, gente, que burrice. Linda. Belíssima. Um jogo todo lagado. Ah, não! Eu perdi um no finalzinho. É porque eu fui burro, gente. Deve ter sido ou na parte da onda pra pular numa parte pra pegar um negocinho que eu não percebi. Ou, ó, vestido de ninja. Ou... Passa na, o bichinho que tava segurando os bichinhos. A coruja tava segurando esses bichinhos, que era pra salvar eles, eu não salvei. Enfim, galera, vamos finalizar aqui nossa primeira gameplay, o início de gameplay de Princesa Peach, é hora do show. Se vocês curtiram esse jogo e querem que eu faça uma série completa dele, meu Deus, eu amei. Igual eu falei com vocês, trocentas vezes, falar mais uma. Esse é o meu jogo de criança se tornando... realidade, sabe? É o jogo, quando eu era criança, eu sonhava em ver. E, tipo, ele tá aqui na minha frente, eu com quase 30 anos, pirando com esse jogo da Peach. Mas não importa, o que importa é que ele é divertido, o que importa é que ele é incrível, o que importa é que ele é pra todas as idades. E eu espero que vocês tenham gostado e se divertido com ele também. Como sempre, não esquece de deixar o like, muito importante pra mim, muito importante pra avaliação. Beijos, obrigado, e eu vejo vocês no próximo episódio. Eu fui!